Ei, pessoal, tô de volta e hoje é uma data bem importante pro Johnny Tognelli e eu tô aqui para responder a tag dele. Eu fui tagueado, na verdade, pelo Júnior Barreiros. Muito obrigado, Júnior. E eu tô muito feliz, né, porque o Johnny Tognelli conseguiu 100 mil inscritos e a partir disso ele resolveu fazer uma tag de comemoração aos 100 mil inscritos, ok? Bueno, antes eu vou dar aquele recadinho, se vocês ainda não são inscritos no meu canal, se inscrevam, toque o sininho aqui embaixo porque assim vocês vão receber meus vídeos atualizados. Se vocês quiserem, deem um like, compartilhem o vídeo e curtam todas as minhas redes sociais, ok? Segura a vinheta. Bom, para quem ainda não sabe como é que funciona essa tag, bom, eu tenho que escolher oito. Pessoal que está começando agora, alguns, né? Outros já estão aí, já tem algum tempinho, mas são pessoas que eu gosto muito e eu achei muito bacana essa tag. Bom, o primeiro deles é um cara que eu admiro muito. Eu admiro muito, eu gosto muito do canal dele, é um canal novo, é um canal que eu acho que o pessoal da perfumaria ainda não conhece, mas ele fala de perfume também. A pessoa que eu tô falando é o Gui Takahashi, do canal Garotos de Saia. Eu adoro o canal dele, ele mistura poesia com perfumes e um pouquinho de autoajuda e fala um pouco sobre os produtos que ele usa no rosto, ele fala sobre maquiagem, é muito bacana o canal dele. Para quem não conhece, eu vou deixar linkado aqui embaixo o canal dele. E vendo, né, olhando, há pouco tempo eu conheci o canal dele e adivinha qual o perfume, um dos perfumes que estava na prateleira dele, um dos perfumes preferidos dele, que era, né, que é o Humanity. Só que eu acho que ele tem a versão Eau de Parfum, eu tenho a versão Eau de Toilette. É esse aqui, ó, que ele tem uma notinha de caviar, ele é um perfume, experimentem antes, porque ele tem uma notinha que dá um quê de salgadinho ao perfume. Se não me engano, eu acho que tem figo, folha de figo, alguma coisa assim, mas é um perfume maravilhoso, inesquecível, super diferente como os perfumes do Thierry Mugler, e é um perfume que eu gosto muito, e é um perfume que hoje em dia, quando eu pego nesse frasquinho, eu me lembro do Gui Takahashi. Gosto muito, Gui, dos seus vídeos, adoro os vlogs que você faz, e eu espero que você assista esse vídeo e faça essa tag, ok? Se você ainda não conhece o canal do Johnny, vai lá, vou deixar linkado aqui, ele só fala de perfume. Eu também conheci um cara chamado, através do Gui Takahashi, chamado Fábio Navarro, que ele é um especialista em perfume. E eu achei muito legal, porque eu não conhecia o Fábio Navarro e acabei conhecendo através desse canal do Gui Takahashi, do Garotos de Saia. Bom, a próxima, na verdade não é a próxima, né? É uma pessoa muito bacana, que eu já acompanho os vídeos dela já há muito tempo. Eu gosto muito a maneira como ela expõe, a maneira delicada como ela fala dos perfumes. Ela é uma pessoa, eu considero essa pessoa uma pessoa muito chique. A pessoa que eu tô falando é a Denise Ferreira, do canal Denise Ferreira. Eu vou deixar linkado também tudo aqui embaixo, gente, quem quiser visitar. Passa aqui embaixo que vocês vão ver coisas super bacanas. E ela é fantástica, eu adoro o jeito como ela trata os perfumes. E ela não é do tipo de pessoa que coleciona, não. Ela tem um monte de perfume, mas ela usa mesmo, né? Ela me fez comprar um perfume que ela falou pra mim uma vez, e eu já vi em vídeos dela, que ela já tá no décimo, já tem 10 frascos já que já foram, né, que ela já usou. O perfume que eu tô falando pra vocês é o Linda, do Boticário. Eu conheci esse perfume através da Denise Ferreira, do canal Denise Ferreira, e eu acho esse perfume fantástico, muito bacana. É um floral, mas ele engana, gente. Gente, esse perfume do Boticário aqui é um dos meus top 10. Ele é muito bom, ele fixa muito bem. Ele projeta muito bem, ele é o tipo de perfume que engana, que você passa na pele e ele engana. E ele é maravilhoso. Muito obrigado, Denise Ferreira. Deixa eu botar aqui, ó.
É esse aqui, ó, é o Linda. Por causa do fundo, né, de repente não vai aparecer. É o Linda do Boticário, tá? Esse perfume é maravilhoso. Eu simplesmente amei esse perfume. Muito obrigado, Denise, ok? Próximo. Bom, o próximo que eu vou... O perfume que eu vou mostrar, né, que assim... Que eu acho que tem tudo a ver com essa pessoa. Inclusive, eu já vi vídeos dele onde ele fala desse perfume. E é um cara que eu acho super bacana. Ele mexe também com essa coisa de maquiagem. Ele tem um canal que também fala de perfume. Eu acho que ele tinha que entrar mais nesse ramo da maquiagem, porque eu acho que ele é um super maquiador. É, eu nem sei se ele maquia, mas eu vejo as coisas dele e eu super me empolgo. É, eu acho que ele mexe com cabelo também, mas o canal dele é mais perfumes. O nome dessa pessoa é o Everton Ciola. Eu já fiz alguns vídeos com ele, eu acho que um vídeo com ele sobre os perfumes vintage. E há pouco tempo eu estava olhando o top 10 ou top 5 dele de perfumes bombas. E eu vi ele falando desse perfume aqui, o Angel Demon, que é um dos top 5 ou top 10 dele de perfumes bombas, bombásticos. E também é um dos meus preferidos também, eu gosto muito. É um perfume muito bacana, muito bom. E ele me falou uma coisa que eu não... Esse perfume ele foi inspirado num lustre. E aí depois eu fiquei pensando, gente, é igualzinho um lustre daqueles antigos, né? E eu parei pra pensar, bom, eu tava achando que parecia com um punhal, mas parece com um lustre. Bom, então esse é o canal do Everton Ciola. Então esse aqui é um dos perfumes favoritos do Everton Ciola. E eu gosto muito do canal do Everton. Fora que ele é uma pessoa magnífica, ok? O próximo é o Shiva Saints. Eu já tive a oportunidade também de gravar alguns vídeos, acho que um vídeo com ele, onde a gente misturava um pouco de literatura e perfumes. Eu achei super bacana. É, o canal dele também é super bacana. E o perfume que eu vou mostrar aqui, eu não sei se é um dos preferidos dele, mas eu vejo ele como um amante à moda antiga, que é o Shiva Saints. Eu gosto muito do Shiva Saints, é uma pessoa muito bacana, muito simpática, humilde, enfim, ele é tudo de mais bacana que tem nesse youtuber, é o Shiva Saints. E o perfume que eu acho que tem a ver com ele, e eu acho que eu já vi ele falando, fazendo resenha desse perfume, é o Lapidus, o Rom, da Ted Lapidus. E é um perfume que eu acho que tem a cara do Shiva, eu não sei porquê. Ok? Esse aqui vai pra você, Shiva. Outro canal que eu conheci há pouco tempo foi o canal Perfumaria de Madame. E é uma pessoa muito bacana, que ela mora na Holanda. Eu descobri onde ela mora, porque ela falou comigo. E vendo os vídeos dela, claro. Mas ela mora na Holanda, ela tem um filho lindo. E ela tem uma coleção fantástica de perfumes que eu fico assim de boca caída. E o nome do canal dela é Perfumaria de Madame. E ela, se eu não me engano, ela é do Nordeste. Eu não sei qual lugar do Nordeste, eu nunca perguntei pra ela. Mas eu vejo ela como uma pessoa retada. E eu acho que ela tem esse perfume sim. O perfume que eu tô falando é o Rumba. Eu já falei várias vezes desse perfume, é o tipo de perfume que ou ame ou odeie. E eu acho que esse perfume tem a cara dela, porque eu acho que ela tem a personalidade forte. Eu acho que... Enfim, ela tem uma pessoa, ela tem um quê? Ela tem um quê de porreta. Então esse aqui me faz lembrar, me lembra, né, o canal Perfumaria de Madame. Então esse aqui vai pro canal Perfumaria de Madame. Eu acho que é super a cara dela, ela é super porreta. A próxima youtuber eu conheci também há pouco tempo, o nome dela é Renata Vilela. Ela tem um canal onde ela fala só de perfumes também. E vendo um dos vídeos dela há pouco tempo, eu verifiquei que ela gosta muito de uma marca, a Givenchy. Vê desse capete da Givenchy, que já tá quase no finalzinho, tá na metade. E ele é um floral super fresco, e muito fresco. Um floral aberto, um floral dia a dia, tem uma fixação muito bacana, exala muito bem e é o único perfume que eu tenho. Da Givenchy, gente. Ah não, o Anjo Demônio da Givenchy também, eu esqueci, eu tenho o Anjo Demônio da Givenchy. É louca. Então esse aqui, eu acho que é super a cara dela e eu não sei se ela conhece, mas se ela conhecer, se você conhecer, você coloca aqui, viu?
E então esse é mais um canal que eu indico, é super bacana. Quem não conhece, vai lá no canal da Renata Vilela. É muito bacana o canal dela, super do like. A próxima lindona, que eu acho que acabou de ter o filhinho dela agora. Gosto muito do canal dela, é uma pessoa simples, mas que adora perfumes. O canal dela é maravilhoso. Ela, fora que ela é linda demais, ela é muito fofa, educada, simpática. Gente, ela é tudo de bom. A pessoa que eu tô falando é a Genilza Narciso. Ela tem um canal muito bacana. Quem não a conhece, vou deixar linkado tudo aqui embaixo, tá? E, bom, eu não vou taguear a Alessandra Gomes, porque ela já foi tagueada pelo Júnior Barreiros. Mas a Lelê fez o Oscar de 2017 dos perfumes. E a Genilza, ela fez também baseado nessa mini tag. E ela falou que um dos frascos mais bonitos que ela tem, eu também tenho, Genilza, que é o Lolita Lempicka. É a maçãzinha que vem nessa caixinha aqui. E o borrifador é aqui, ó. Nesse cabinho aqui, ó. E fora que esse perfume é maravilhoso, gente. Maravilhoso. Vocês acreditam que eu só usei uma vez esse perfume? Pois é. Mas eu amo esse perfume. Então, Genilza, esse aqui, sempre que eu pego esse perfume aqui, essa maçãzinha aqui, eu lembro de você. Ok? Eu espero que todos vocês tenham gostado dessa tag respondida. Queria agradecer o Júnior Barreiros. Eu queria mandar um grande abraço pro meu querido Johnny Tognelli. Fiquei muito feliz, eu fiquei muito feliz mesmo por você ter atingido os 100 mil inscritos. Isso não é para qualquer um, não é para qualquer um. E, bom, eu queria mandar um grande abraço para todos e muitos beijos para todos. Tchau, tchau!